Japão se recruta Timor-Leste em Lima para serviço IHA Japão. Embaixador do Japão em Timor-Leste, Kimura Tichue, informa ao Presidente da República, José Ramos Horta, quando há plano, o Governo do Japão se recruta jovem Timor-Leste em Lima para serviço IHA Japão e a área indústria agrícola. Kimura Tetsuya Hateten, Timor-Leste em Lima, né, lá os deit ato serviço, mas bese transmitimos habilidade no conhecimento e liu ia área tecnologia, ato trabalhador sirene, bele mai aplica fale ia Timor-Leste. As you may be aware of it, Japan and the Timor-Leste, at the governmental level, has programa honine objetivo ato for serviço para juventude sire, ala os deit ato heta nosal, mas precisamos de um conhecimento, de uma habilidade em Japão. Liliu conhecimento com a tecnologia ali, o ensaio será lori fila falimai, ori desenvolve para Timor-Leste. E Japão, o governo Timor-Leste, ia início discussão para a MOC, que é memorando de cooperação ali, comunicação na Laohela, mas bem, bahira komunikasaun entre governo la Laohela e temos setan visita husi Kochi Prefecture. Kochi Prefecture ne hane sambe kumpainya sira. Kumpainya sira husi dari dei habe Japan, maka hakara kalo be visita mayene ne sira magi hane kotuk ne. Sira visita para hakara halo be program piloto ida kikuan. Hakara hari ho numero kik. E sira se diskuti hamutu teknikamente ho sefope no how espera kata ka ia tempo basic sir bel he ia acordo ida no mal bene finali bel finaliza sa ir mudar base ba atu haruka na itene stage rusira ba servisu ia Japan start with a pilot program to accommodate a small number of East Timorese. Grupo Kochi Corporate Hasoru Malo On Hose Fope inclui embaixada Japão, onde estabelece curso Lian Japão, também critério importante, mas tem que atender Lian Japão. Entretanto, o Presidente da República apoia o programa, né? Também vele a zona na Sangrua, banheira indústria e a Japão precisa ema, Timor-Leste mos vele fornece nia trabalhador. Adere tu Ximenes, bem-vindo Ximenes, GMN.